Oi pessoal, tudo bem? Mais uma sacada quântica para você. Agradecendo aí que está crescendo as pessoas que estão acompanhando os nossos vídeos e agora também no podcast, inclusive no segmento Saúde, nós já atingimos o primeiro lugar, ou seja, é, as pessoas estão é, curtindo o nosso conteúdo, estão compartilhando com outras pessoas. Então faça isso também, que você estará contribuindo para que outras pessoas acessem esses conteúdos que são realmente poderosos. Se você começar a pôr em prática você vai sentir com certeza a diferença na sua vida. Então a sacada quântica de hoje é a seguinte: O ativista quântico sabe que só no presente ele tem acesso às infinitas possibilidades de manifestação da realidade. O processo criativo acontece no aqui e no agora. Viver no presente é o seu maior presente. Eu não sei se você já fez essa relação. Da palavra presente, né, no sentido de estar presente, com o um presente que você recebe. Tá? Então procure fazer essa, essa, essa relação, porque na verdade quando nós estamos no presente, significa que nós estamos no aqui e no agora. Ou seja, você nem está no passado, nem está aí gastando sua energia com o que vai acontecer. E é nesse estado de presença que você pode por exemplo é, acessar a partir de um processo meditativo a, acessar a partir de um estado de oração a partir de uma prática de um exercício de yoga de tai chi chuan ou de simplesmente respirar lenta e profundamente ouvir uma música é, uma música de, de vibração elevada e, que, que que leva você para um estado de paz de interior. Então, são muitas possibilidades. Ou seja, no aqui e no agora, é exatamente quando você está desconectado de tempo, de espaço, né? e aí você se conecta a esse campo quântico de infinitas possibilidades. Que a ciência está dizendo isso em alto bom tom para a gente. Ou seja, nós vivemos num universo, gente, onde nós somos um microcosmo dele. Ou seja, nós trazemos todas as vibrações que existem, todas as informações, o processo. Evolutivo do universo está dentro da gente. Eu recomendo que você veja o trabalho do psiquiatra tcheco Stanislav Grof, que ele fala muito bem sobre isso. Então nós somos essa memória do universo. Só que para você acessar essa toda essa sabedoria, né, que, se, que do ponto de vista quântico é, se manifesta através de frequências, de processos energéticos, você tem que se conectar a essa, a essa frequência. Você é uma estação de rádio. Então você tem que estar nessa frequência específica para que você se manifeste o que tem de bom aí fora. Tá? Porque tem tudo, tudo de bom e de ruim tem no universo. As frequências boas e ruins estão todas aqui na nossa frente. É exatamente a sua frequência predominante que vai se conectar a ela. Tá? E no momento que você. É toma consciência de que você pode ser um ativista quântico, ou seja, o que é um ativista quântico? É uma pessoa que está consciente da sua inteira responsabilidade pelo que ele manifesta na sua vida. Tá? Então isso faz uma diferença gigantesca, porque aí se é você que está manifestando a sua realidade, cabe a você qualificar quem você é, cabe a você é, afinar a, a sua estação de rádio para que você possa se conectar à sua música pessoal. Tá? Você, você possa é, é, qualificar a sua vibração interior. E aí você vai começar a ver que nesse processo né, você vai estar no presente, você estando no presente, você vai poder acessar o seu potencial criativo, gente, que é infinito. O potencial criativo nosso é infinito. Né? Ou seja, o que é considerado impossível hoje é apenas uma possibilidade que não foi acessada. Tá? Por isso que eu sempre estimulo as pessoas. Né? É, treine pensar em possibilidades que são consideradas impossíveis, né? Porque você vai de repente começar a manifestar o impossível na sua vida e no momento que você manifesta o impossível da sua vida, você convida outras pessoas a manifestarem da mesma forma que você, tá? Então tá aí, tá tudo disponível, tá tudo, o campo tá aberto, a gente se qualificando internamente, a gente pode mudar o mundo é, que nós vemos a partir da nossa mudança interior, tá bom? Então, se você gostou, compartilha Compartilhe esse vídeo, deixe um comentário aí, assina o nosso canal, é, assina lá o nosso podcast também, que será um prazer. E aguarda aí que você vai saber como receber é, o nosso livro Reflexões Quânticas para Viver Melhor, baixar o e-book gratuitamente. Aguarda que amanhã tem mais uma sacada quântica para você. Um grande abraço. Olá pessoal, tudo bem? É o seguinte, para você receber gratuitamente é, o e-book com o meu livro Reflexões Quânticas para Viver Melhor, onde eu vou estar exatamente compartilhando essas sacadas diárias que você está recebendo, é muito simples. Clica aí em algum lugar é, desse vídeo ou na descrição do vídeo que você vai é, poder se inscrever na nossa lista prêmio e receber um e-mail onde tem a instrução para você fazer o download de, gratuito dessas informações. Né? A minha intenção é contribuir. Com você, com orientações diárias para que você possa superar processos de baixa autoestima, é, crenças limitantes, possa ter ferramentas práticas e poderosas para que você possa transformar a sua vida e se autocurar de maneira natural, ok? Então é simples, aguardo você, se inscreva aí na nossa lista e baixa esse download que é um presente muito especial para você. Um grande abraço e até a próxima.